Isabelle, vamos conhecer um pouquinho primeiro da sua vida. Sim. Como tudo aconteceu para você, a sua vida trans, como isso. Eu não sei nem me expressar direito. Fala um pouco da sua vida trans aí pra gente. É aquela questão mesmo que, creio eu, que a maior parte das meninas trans passem por isso, né? A minha não identificação com o gênero, né, masculino veio desde muito criança. Quando, é uma coisa que eu sempre, quando me fazem esse tipo de pergunta, foi bom, porque agora eu lembrei. Eu sempre falo exatamente a mesma coisa. Eu volto com uma pergunta. Quais são as datas que toda criança gosta? Natal, Dia das Crianças e o próprio aniversário. Para mim, eram datas péssimas. Por que que eram datas péssimas? Porque eu tinha certeza que eu não ia ganhar nenhum presente que me agradasse. Entendi, Não, imagino. não queria bola, eu não queria um carrinho, eu não queria isso, eu queria a Barbie. Bom, hoje você tá mais gata que a Barbie, pô. Ah, eu acho que é um dilema que acontece com a maioria das pessoas trans, mas graças a Deus a gente vem. Ai, a sociedade evoluiu bastante, e mudou, e a aceitação está muito maior. Graças a Deus isso tudo mudou. O que você me fala desse mundo hoje? Hoje, que você está estabelecido, que a gente está em 2022, você ainda sofre muito preconceito ou você acha que mudou bastante? Um preconceito vai sempre existir, né? É, faz parte do ser humano. O ser humano sempre vai ter preconceito com algo ou com alguém. Sempre. Isso não vai acabar. Se eu passo por muitas situações de preconceito, se passo, são situações veladas, não chegam até a mim. Algumas, bem pouquinhas, chegam. Sim, às vezes você consegue identificar, ao longo da nossa vida, a gente vai criando uma sensibilidade que a gente identifica, às vezes, o preconceito num olhar, numa postura. Há bem pouco tempo, eu estava numa festa, conversando com um amigo, e um amigo dele chegou. Abraçou ele, cumprimentou ele, deu boa noite a ele, e eu estava ali do lado, e eu não existia. Que isso, gente? Pelo amor de Sequer Deus. um boa noite ele me deu. Isso me ofende? Não. Não me ofende de verdade. Eu só fico chocada com a falta de educação do ser humano. Verdade, independente de qualquer Me coisa. ofender, me chatear. Não, amor, eu tava numa festa, tava me divertindo horrores, não tava nem pra ele.